Olha, eu comecei no Santa Cruz, né? Na verdade, no Náutico, onde eu tive uma passagem no infantil e no juvenil. Depois fui pro Santa. No Santa Cruz eu me profissionalizei lá. E depois rodei alguns times, Icasa, Botafogo da Paraíba. Depois fui para São Paulo, pro Bragantino. Depois Ituano. Ituano eu rodei alguns times também. E ano passado disputei de novo o campeonato pelo Ituano. E esse ano eu vim para cá, pro Goiás. Cheguei faz 5 meses já. Olha, na base eu era meia atacante, né? Jogava da frente. Para mim não foi confortável vir para lateral. Mas daí da lateral para vir para o meio, para mim para ponta, que foi no Ituano que eu comecei a jogar de ponta. Para mim foi confortável, que era naquela posição ali. Hoje é uma posição nova de estar jogando de meia. Por mais que eu participei lá no Ituano algumas partidas de meia, eu estou me adaptando hoje, jogar de costa, que a gente sabe que é a dificuldade. Mas eu estou gostando bastante de jogar nessa posição. Olha, eu encontrei uma dificuldade no Júnior do Santa, onde eu lembro que eu cheguei em casa chorando na época, né? Eu disse pra minha mãe que eu não queria continuar mais no futebol, que eu não queria jogar porque era muito difícil. E ela falou pra mim assim: filho, o único jeito que você tem como ajudar a sua família é dessa forma. No futebol, ou quando você se tornar profissional, você pode ter um salário bom pra ajudar a sua família. Aí depende de você. Aí foi que eu decidi mesmo passar pelas dificuldades. A gente sabe que o futebol tem muita dificuldade pra gente. E eu decidi continuar porque ela me deu um incentivo ali. E graças a Deus depois pude realizar meu sonho de ser jogador. Todos da minha família sempre me apoiou, sempre me incentivou a ser. Meus amigos que desde pequeno via que eu tinha uma condição diferente, né? E sempre me apoiou. Mas naquele momento ali foi minha mãe porque eu tava pensando realmente em desistir. Olha, eu até disse para os meninos que eu acho que a câimbra que eu senti foi mais pela emoção, pela ansiedade de jogar diante do meu familiar. Já tinha jogado uma vez, mas não com essa proporção toda aí que teve, não nessa situação de jogar uma Série A. E eu fiquei muito feliz. Desde que eu cheguei lá, os meus amigos, meus parentes foram lá me receber, foram no hotel. Para mim foi uma emoção que eu nunca vou esquecer. O momento da comemoração do gol, Deus me presenteou ali com aquele gol. Foi um negócio fora do normal, porque eu sonhava com aquilo, mas passei a buscar aquele sonho, mas não imaginava que ia ser naquela forma ali. Graças a Deus, aos 45 minutos, pude fazer o gol e comemorar com a minha família, que isso aí eu nunca vou esquecer. Momento mais marcante na minha vida. Teve um título agora, mas eu acho que esse momento aí foi um momento que eu sempre sonhei e sempre quis realizar isso. E graças a Deus eu. O jogar, que era meu sonho, era jogar e fazer um gol que ficou melhor ainda. Lima levantou na área, tentou esquerdinha! Gol do Goiás! Esquerdinha! Faz a festa do torcedor do Goiás aqui na Ilha do Retiro. Vai para o Alambrado e comemora com os torcedores do Goiás. O recifense esquerdinha. Olha, o Goiás hoje eu posso dizer que é meu tudo. Eu estou vivendo cada momento aqui no Goiás, procurando aproveitar as oportunidades que eu tenho tido aqui. No começo não foi o que eu esperava de estar se destacando no clube, né? De estar ajudando a equipe. Mas hoje eu tô bastante feliz, estou mais à vontade, estou mais intimidade no grupo. Hoje o Goiás hoje faz parte da minha vida porque eu tenho prazer hoje de vir trabalhar e fazer aquilo que eu gosto, porque o Goiás dá a estrutura que o jogador precisa. Sinto em casa, sinto em casa. Isso é bom, sentir à vontade. O Goiás cada dia tem me surpreendido com muitas coisas. A torcida aí fazendo, em alguns jogos fez a parte dela de dar bastante público. E eu tô cada dia mais, só via pela TV. Hoje eu estou cada dia mais feliz no Goiás.